500 metros. Vira à direita. Vira à direita. Daqui a 300 metros, vira à esquerda. Vira à esquerda. Daqui a 600 metros, mantenha-se à esquerda no cruzamento. Mantenha-se à esquerda no cruzamento. Daqui a 600 metros, vira à esquerda em direção à rampa. Vira à esquerda em direção à rampa. Que qual cena muito importante esta temporada então? Ontem estava a sonhar com uma baby, bro. Aconteceu que então estava a encostar, de repente minha mente acelerou, mano. Já te imagino. Acelerou muito. Caralho, escuro. Fizeste o quê? Tira da mão. Olhei aqui, estava escuro. Olhei ali, estava escuro. Já te fiz. Thank you.
600 metros. Mantenha-se à direita no cruzamento. Saída à direita. Siga pela saída à direita. Daqui a 200 metros, curva ligeira à esquerda. A seguir, vira à direita em direção à rampa. Vira à direita em direção à rampa. A seguir, siga pela rampa. Siga pela rampa. A seguir, vira à esquerda. Vira à esquerda. Daqui a 400 metros, vira à direita.